Manda bala, tá comendo, tá comendo aqui, bala, velho. Calma aí. Eu tô com a placa aqui eu já. Eu tô aqui olhando. Porra! Meu Deus! Meu Deus! Oh, caiu, meu Deus! Nossa senhora! Ai, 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 me ajuda, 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 ajuda! Ai, ai, ai! Cadê, cadê? Ai, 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 ai! Onde, caralho? Ai, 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 onde? Onde? Eu tô aqui em cima aqui. Eu tô aqui, vai, corre, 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 corre! Ai, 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 ajuda, ajuda, ajuda! Ai! Meu Deus, tá, velho! Que isso, aí, mano? Deixa eu sair daqui! Na rua principal aqui do lado da favela, patrão? Onde você tá? Nossa senhora, na entradinha aqui da secundária da do bar. Ajuda, ajuda. Eu tô vendo, tô vendo. Pode subir, pode subir. Nossa, mano. Caiu da laje? Porra, caí da laje, velho. Ai, caralho, mano. Véio. Tinha tomado tiro. Nossa, não, velho. Puta que pariu, chama o médico, mano. Ficou de silêncio, cabuloso. Nossa, caralho, pensei que o patrão tinha levado tiro, caiu da laje, mano. Chamar o médico. Caralho, chama o médico lá pra mim, chama. Nossa, mano. Eu fui pular ali na laje pra ver os pipocos dando ali, velho. Tem até explosão, velho. Ô, sabe o que é essa explosão? O que é? Você sabe, né? Corrida. Não, mecânica. Ou a corrida, mas a mecânica não. A motoclube tem um tanque de gasolina lá. Ah, pode crer, pode crer. Eu achei que era um menorzinho dando fuga de corrida, saca? A polícia não sabe, o cara desce do carro. Eu vou deitar em cima da mandioca aqui, velho. Quando o médico chegar, fala que eu tô aqui. Tem médico não, patrão. Tem médico não. Tem médico não. Então a mandioca vai me ajudar a repousar aqui. Ai, caralho. Caralho, tio. Nossa, mano. Uma grandona aí que o WD tava deitado em cima aí. Puta que pariu, velho. Foi uma queda sinistra, velho. Caralho, até seu pulso tá cheio de sangue, mano. Porra, minha perna, mano. Pega uma bandagem pra mim lá. Alguma coisa, só pode botar aqui no machucado. Patrão, preciso do piloto ali, patrão. Putz, ferrou, mano. Tá todo fudido, você não vai dar. Demais. Só arrumou aqui. Acho que ninguém sabe pilotar, né? Chama aquele mamador, não tá por aí, não? Ele sabe? Não, eu resolvo, eu resolvo. Caralho, velho. Nossa, dá bandagem lá, vai lá ver se tem lá no coisa lá. Tem bandagem, rapaziada? O patrão tá precisando de uma bandagem, véio. Vê se tem no baú que tá pulando. Que era desgramado. Já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho aí, velho. Você tá onde, patrão? Meu amigo, tô em cima da mandioca tá aqui, velho. Tá deitado na mandioca aqui. Caralho, tá foda, velho. Brasil, só fui você curioso, me quebrei todo, velho. Por que você deitou? Aposto que você pisou, tipo, naquela ponta da... Eu fui pular ali em cima ali, mano, só que, porra, minha cabeça não ajuda com minha perna, tá ligado? Aí, mano, meus braços foram pra um lado e eu tava querendo ir pro outro, aí eu caí. Aí não tem o que fazer. Eu tava querendo subir na laje, não cair lá do outro lado. Quem que é o menorzinho que tá mirando ali? É o Dogão, a polícia tá vê, viu? A polícia vê, viu? Você é palhaço, caralho? Pra mirando pra polícia aí, arrombado. Eles conseguem ver nada. Quero que se foda aí. A polícia já foi, já voltou. Ela tá vendo você armado aí, irmão. É, dá pra ver, mano. Ué, mas tá todo mundo armado. Pô, mas você vai ficar igual um filho da mãe parado aí, porra, pros caras olhar, caralho. Aí, porra, eu tô deitado aqui, o cara vai ficar ali armado pro polícia vir. Porra. Ô, patrão, levanta aí. Ô, Escobar, qual faz esse cara aí, que até agora não fala nada. Calma. Tem um só tem uma péssima notícia. Já que ele não fala nada, eu vou meter uma algema nele. É, o cara já falou que não tem médico. Médico no hospital. Não vai dar nada, bandagem cura, bandagem ajuda. Bandagem ajuda, mas não vai te ajudar. É, não, mas eu estanco aqui, depois eu vou no médico. Cara, você deitou certinho em cima da mandioca aqui, ó. É, porque a mandioca dá ajuda também, né, velho? A mandioca. Esperar um pouquinho e ver se o piloto vai aparecer. O que é isso aí, irmão? Eu tô tentando aqui reanimar a mandioca aqui, velho. A mandioca morreu, velho. A mandioca morreu aqui, velho. Reanimar a mandioca foi foda. Eu tô reanimando ela, calma. É que eu tô botando um adubo aqui na mandioca, calma. Mas você tá todo fudido e ainda tá trabalhando. É, eu tô ligado que você tá querendo fazer, tá, sua arrombada? Então vai metendo o louco. Vai metendo o louco, vai. Você tem força pra fazer isso aí? Você tem força pra me levar ali? Não, mano? Tem não. Aí. Ele tá metendo o louco. Pronto, pronto, pronto. É, ele tá metendo louco. Pô, eu não sei pilotar L não, vai dar ruim, mano. Para, vai dar ruim não, pô. Deixa nós lá no bagulho. Tô te falando. Você sabe. É importante, pô, é importante. Não tem ninguém pra confiar. Vão agora então. Ó, eu tô com o barro. Ó, eu vou coisar com um pulso só, que o meu tá, o outro tá machucado aqui, velho. Você vai só parar e aí eu vou pular. Você vai entender. Demorou, vamos lá então. Bora, Brian, bora, Brian. Vai. Ai, caralho, vai dar ruim isso aqui, certeza, mano. Três pendrive, velho. Já peguei os pendrive. É pra ir no L. É, Brian, corre. Vai. Cadê o restante? Eu quebrado aqui, eu consegui um piloto quebrado aqui. Ó, um piloto que só sabe guiar um troço do Santos Dumont, velho. Ah, esse é matou um L na minha mão, vai. Tá por aí, pô. Piloto quebrado. Não tem coisa. Mano, vocês não estão acreditando, mas parece que eu tô meio que querendo acordar, velho, tá ligado? Como é que é? Tô querendo meio que acordar, tá ligado, velho? Eu não sei, parece que eu tô meio que dormindo, essas porra assim, velho. Não, você caiu da laje, eu entendo.
Então, eu caí da laje, mas não parece um sonho isso? Eu nunca caí de lugar nenhum. Eu acho que... É, não sei, velho. É, pode crer. Eu não sei nem como é que eu disse aqui, mano, mas tá de boa. Vamos lá. A porta do R tá aberta aqui. Exatamente. Os caras falando. Aí, Escobar. Tá vendo o Dor? Tô vendo porra nenhuma, o que que é? Tem um pra ficar dentro, vai ficar dois dentro só não, mano. São três fora, já tem três que tá fora, tá tudo no L. Se vocês não tão ligados, tá? Calma aí, carai. O que que é? Você tá ligado? Essa é a joalheria. Mas tem cara entrando lá na joalheria, mano. Ô, acho que é vender minério. Eu tô vendo, tá, a joalheria, tá? Tá vendo o bagulho redondo aí, o Dói? Tem um troço preto lá em cima. Entendi. Entendi. E o outro? E o restante? A gente vai ficar ali, pô. Em cima da Escobar, você que conhece minha pode família. Crer. Ó, eu não vou encostar não, hein, mano. Só vou descer. Minha mãe, que eu amava muito ela. Se vira. Meu amigo, isso vai dar ruim demais isso aqui, velho. Não, pode deixar, pai. Vai, pra pular. Tô do lado direito. Ué. Mais? Pô, vai o máximo que você puder. Meu Deus. Vai dar ruim isso aqui. Começar aqui, hein. Ela senta na minha R1. Vai. Ai, caralho. Tá vendo o seu? Vai, filha da mãe. Dá não. Não dá não, vai logo, porra! Vai, isso aí, boa. Se joga também. Posso começar? Caralho, irmão. Esse piloto pai tá cabuloso, velho. Que da frente, porra! O prédio da frente aí, esse aí. Esse aí, isso. Meu Deus do céu, mano. Aí. Pula! Valeu, patrão! Aí! Pra cá do caralho. Cara, certinho aí? Certinho aí, mano? Vai chegar e vai mandar o cara dando um pé, só isso. Patrão, valeu. Boa. Bora, gente! Bora rápido! Bora, meu amigo! Que merda que foi isso aqui, velho? Prédio lá do outro lado, não. Vou dar cara pra ninguém, irmão. Vou dar cara pra ninguém. Bora, favela. Pô, e esse L seu aqui, mano? Como é que é? Bora, chapa. Ela senta na minha. Deixa ela pegar. Pega aí o bagulho. Vou ficar aí, pirata. Vai, rouba tudo aí, rouba tudo, mano. Tô aqui na entrada, hein, cueca. Quem tá na favela aqui comigo? Peraí, deixa aí. Ninguém, só tem eu, safe, vai. É, eu tomo conta daqui, eu sou foda, porra. Doeu pra caralho. Alguém puxou. Ah, alguém tá roubando o bagulho, velho, fudeu. Tá roubando o quê? Ué, mas não tem ladrão suficiente pra roubar o bagulho, não, é? Alguém roubou. Alguém roubou o bagulho, velho. Quem tá roubando aí, mano? Tá roubando já. Ah, é os caras aí mesmo que tá roubando, cara. Caralho, eu sei. Mas tem pouca gente aqui no bagulho deles, mano. Não faz sentido, pera aí. Que bagulho deles, mano? É vocês que estão roubando. Tem não, cueca. Tem não, é nós, Nós roubando? Tá, é, porra. Os menor não fala nada no bagulho. Tá mexendo o bolso aqui já, mano. Nossa, vai dar ruim, velho. Eu não sei pousar isso aqui, velho. Ó, já tem moto vindo, tá ligado, velho? Esse carro posicionado bom demais, velho. Da curva é pros polícia. Qual é, mano? Só tem eu na favela, tem uma moto ali subindo, velho. Não, tá só sem não. Quem tá na favela aqui comigo? Só tem eu, mano. Cadê o ruim aqui, mano? Tô enxergando o bagulho não, vou ter que sair. Subiu uns caras de moto aqui na favela. Bom dia. Entendeu, cueca? Ih, duas motos com o cara em cima aqui na favela, mano. Duas motos. Fechou, cueca. Vou ter que fazer isso. Ah, parece que tá lá na favela. Quem tá na favela aí? Nosso. Eu. Quem é esses caras de moto que chegou aí? Não sei. Porra, tá bom, vou descer de L aí, mano. Quando terminar de roubar, conta 10 aí. Tá com puxa L na Juju. Calma, é que os caras estão fazendo joalheria lá. E foi confiar em mim e levar os caras de L, essa ideia. Tirei o carro da posição, valeu? Nossa, mano. É um ótimo piloto, hein, mano. Já posso deixar lá. Ah, fica ali com L ali, qualquer já coisa. Já roubou tudo, né? O que seria pra buscar ele de L lá? Não, ou levei eles, tá ligado? Deixei eles num lugar lá. Agora acho que o caveira você vai ter que tirar, porque onde que ele tá, ele não desce não. Não, você viu, tá passando aqui na frente da favela, ficou parado, olhando, pá. Só tem a gente aqui, patrão? Só tem, mano. Na hora, hein. Qualquer coisa, filho, entra nas casas e foda-se, deixa eles olhar aí. Baianinho tá aí. Foda-se, você acha que a gente vai aguentar com esses monte de cara? Baianinho tá pegando meu lugar, hein, patrão. Todo lugar aqui é meu, caralho. Pode ir. Entendeu o meu nome aqui. Vamos ver o que dá. Quer pular? Não, é brincadeira. Ah, tá. Acho que você queria pular daqui. Eu confio. Mano, eu não sei não, mas acho que você viu, não tá com muita vontade aí não, nessa parada aí não. Tô vendo isso daí. Me pega no colo aqui, ô. Me pega no colo aqui, mano. Tô com uma perna machucada subindo. Quero nem trocar, fi. Se eu ganhar dinheiro fácil. Pega no colo aqui, irmão. Ai, meu joelho. Onde você tá, cara aí? Ai.
você tá, ô? Eu tô aqui no bar. Chegando aí. Que vagabundo, eu fiz pra ajudar a meter o pé. Ok, patrão. Fala, irmão. Então, tu comprar mandioquinha não? Quer mandioquinha? Quanto que não? Tá a mandioca? Ah, pra tu aí, né? Já que tu é faixa nessa aí, pô. Perdi o cara lá, ó. Quanto que é, porra? Testar, é, pô, não, conta. Não te dá um pra tu testar. Tá, mas se eu quiser comprar. 200 a negócio, tá ligado? 200? A negócio? Sim. Que negócio? É, a mandioca. Queria pegar na saída, hein? Caralho, 200, não, mano? É, 4 minutos. Tá foda, hein? Então você pega a minha mandioca e quer vender, pode tá ligado? Pra mim mesmo. Deixa eu fazer uma pergunta. Meu, tá metendo louco tá pegando minha mandioca pra vender pro outro, hein, mano? Que isso, Dudu? Ah, mano, fica aí, bate. Você quer saber a porcentagem da minha aí nessa parada, mano? Pega lá pra mim. Quer pistola? Olha, é. Belos óculos, hein, mano? É que de pistola eu dou menos prejuízo porque eu gosto de matar logo com uma bala só, entendeu? Beleza, entendi, entendi, pô, é isso aí. É mais barato. Tá com a perna machucada aí, doutor? Tô não, porra. É o que eu. Eu gosto de ficar me machucando sozinho, tá ligado? Vamos fazer um bolão entre nós cinco aqui? Eles estão lá na parada de valeria, véi. Eu, ó, foi um 6. Eu voto que vai voltar 3. Tic-tac. Quem que foi lá, sabe? De cabeça? Não, sem falar, tio. Eu também não sei. Eu acho que foi. Eu acho que volta 2. Dois. Vai voltar 2 pra você? Tá pra mim falta 3, e vocês? Acho que volta 4. E cara. Você, irmão do óculos? Eu? Não, eu, porra. Acabou, eu mano. Chego, já mando embora. Volta 2? Isso, você. Volta nenhum. Agora. Volta nenhum, cara. Ai, agora, mano. Você é confiante, hein, mano. Ó, quem acertar ganha 10 mil, vambora? Bora. Eu 3, ele 2, o outro 2. Tipo assim, imaginando que você ganhou. Você vai ganhar 10 mil de todo mundo, né? 40 mil. Você quer demais. Não, não. Cada um dá 2.500, pô. Cada um dá 2.500. Então, beleza, então. Cada um dá 2.500, só de boa, hein? Vamos ver, hein? Mas o desafio foi ele que paga o bagulho. Ninguém votou que os caras vão voltar tudo inteiro, hein, mano? Eu acho que é. Vamos ver, então. Eu acho que não voto mesmo, não, mano. Eu acho que não voto mesmo, não, velho. Tá de boa, vamos ver. Continua. É o seguinte, mano. Eu tava tirando porte com o cara. Tirando porte. Tava limpando lá a parada lá, mano. E tinha um cara lá que matou, fez isso, fez aquilo. Aquilo era 5 horinhas lá, tá ligado? Ah. Eu dei uma fuga aqui, porra, eu nem fiquei preso, mano. O cara botou 10 horas, mano. Entendi. Mas, pô, tipo, cara, eu já fiz quase 5, mano. Entendi. Vou te falar, eu até mandei um e-mail pro juiz agora, perguntando se ele ainda tá no cargo, tá ligado? Porque entendi. O tribunal deu uma travada, não sei porquê. Pode crer. É isso. Mas vê, sempre trava. Mas vê essa parada pra mim, se ele te responder. Explica a parada pra ele aí, mano. Porra, uma fuguinha, porra, tá me quebrando pra caralho, velho. Os caras chegam lá e ficam até rindo de mim. Porra, que isso, uma fuga, mano. Atropelei um cara ali, dei um tiro não sei quem, matei não sei quem, fiquei 4 horas. Porra. Imagina, deve ter sido outro juiz piroca lá que era. Deve ser, mano. Porra, deve ser um trouxa aí do e caralho, velho. O bagulho lá de reembolso lá. Nem mano, é o que eu te falei, velho. Tá travado o tribunal, não sei o que. Aí é foda, aí é foda. Você tá travado, não pode nem prender, né, não? Ah, é, exatamente, tipo, você não é advogado, você mete essa, tá ligado? Se alguém for preso, então, olha aí, mano, não tem juiz, você vai aprender com o que? Você que dá sentença, essa porra, tá ligado? Vou tentar jogar ali. Tem que jogar, ué, joga com a lei, mano. Bora pegar um idiota. Pega um delegado desse aí, trouxa do caralho aí, mano, que acha que é juiz, porra. Mas eu vou ver, porque eu não sei o que aconteceu com o juiz, né, sei lá. Espera ali, na real, já vi 39 juízes aqui, tá ligado? Diferente. É, eu também, mano. Pode crer. Os caras estão fazendo ação ainda, guys. Né? É, mano, acho que por enquanto é a parada aí, mano. Que tá me quebrando. Mano, esse cara tá metendo louco, que parceiro. Falou? Ele, que tá, falou? Ele tá xingando aqui, não sei o que lá, o meu ovo, esses bagulho. O que ele tá falando? Não entendi. Ah, ele tá metendo louco, parceiro. Ele tá xingando aqui. Peraí. Como assim? O que ele tá falando? Não entendi. Fala. Fala de novo. Ele tá metendo louco, tá falando meu ovo. Pá, não, mas ele tá falando com vocês? Ele falou com vocês? Mas ele falou o que com vocês? Tá xingando, mano. Ele tá tirando onda, cara. Mira cueca, nós vamos matar os quatro. Ele tá tirando onda, mano. Tá na mira, cueca? Pera. Tá na mira? Eu tô sem visão, hein. Tô na mira. Então mata, cueca, mata. Já sai. Morreu? Isso aí, morreu um já. Não correu pra construção, tá mirado em vocês a construção. Cadê o miado? Cadê? Tô vendo, tá morto. Mirando em mim, mata ele. Deixa entrar, Dabanha, deixa entrar, tira o cara. Isso, cueca, rasga. Eu não tenho visão dele, não. Ele correu de mim, tá indo pra construção.
Tu vai pegar o carro? Tá virado, Bra. Pega ele, Bra. Tem outro aqui comigo, hein, Caveira. Não tá mancando, não. Atravessando a... Foi pra construção aí, viu? Tá muito miado, velho. E aí, Brian, foi pra você. Pô, ele vai pegar posição pra subir aí, viu? Ele vai subir com o som aí. Cadê ele? Ele passou aqui, ele passou aqui, eu vi. Tá em 4 mesmo, crava, só mais. Crava. Não, não importa. Já matamos um, agora eles têm, pode estar em 7 aí. Subiu lá naquela casa que ele tá ligado, cara. Pô. Cara idiota, irmão. Já demo tempo, fica pagando de doido xingando. Então, pô. Achando que tá na casa dele. Esse tá sangrando, viu? Ele tá na rua aí, viu, pô, WL? Ele tá atrás da... Ô, Braia, tá... Braia, essa varandinha que você tá, tá vendo? Ele tá embaixo ali na caçamba de lixo, posição, ali, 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 WL, pô, na caçamba de lixo. Essa cara é foda, mano. Na hora que você pediu pra matar, eu dei... Tô vendo. 5 HS no cara, ele morreu. Ele tem que morrer, ele tem que morrer. Tem como ficar em cima da plataforma? Não, você vai cair, eu acho. Ô, Braia, tem como você subir na varandinha. Atravessando a rua, Braia, atravessando a rua. Vai, Braia. Vocês estão arrumando, mano. Vocês vão morrer, caralho. Vamos. Atirei muito. Boa, esse morreu de sangramento, certeza, irmão. Mano, eu sangrei muito, você matou ele, cabelo? Ele com certeza tá morto, irmão. Já tava meio sangrando ali no bagulho. É, foca aí, nesses aí, nós vamos matar esses quatro. Ó, embaixo de você tá cueca, um rushou. Um desceu, cueca. Os dois estão descendo, Pode crer, pode crer. É, eles vão querer subir aí, mano. Descendo pra onde? Ué? Tão na joalheria aqui embaixo aqui já, ó. O Braia com. Aqui embaixo da joalheria. Tão rushando a joalheria. Não, veio pra minha esquina, tão na minha esquina. Tô vendo. Correndo. É chance, você mata. Atirando. Eita porra, quem que atirou nele? Sei não. O polícia tá atirando no polícia. O polícia atirando no polícia, mano. Boa, caralho. É isso. Tá sangrou mesmo. O cara, tá atirando, pô. Olha lá. Aqui, o cara tá batendo rádio debaixo de mim aqui, tá, mano. Eu tô vendo. QR, tô sendo ferido pelo próprio Mike. Ué, ele rasgou o Steve, mano. Que porra foi essa, velho? Correndo aqui, tô escutando. Tu que tá atirando, meu cabelo? É, quase matei ele, não viu do tiro, mano. Ele tá desesperado, mano. Ele tá desesperado, mano. Ah, ele tá botando a cara pra mim ali. É o seguinte, onde é que tava os dois? Dá a visão, fala os dois. Tem dois na casa do outro lado da rua da... Do outro lado do seu lado aí? Ou do lado do lado direito aqui. Você sabe onde eu tô? Sei. Ô, gente, é o seguinte. Todo mundo daí. Tá me ouvindo? Sim. É o seguinte, mano, vocês conseguem dar fuga. Eu confio em vocês da fuga. Eu confio em vocês da fuga. Pega um, sai da joalheria. Só um, pega o carro e vira, vai. Vai, nós estamos no cover. Vai. Eu vou. Confia. Não, mas pera aí. Vai. Agora vira, todo mundo sai da joalheria agora, vai. Vai, gente. Vai, logo. Mete o pé todo mundo, mete o pé na porra do trem. Vai. Eu confio em favela. Beleza, é o seguinte, favela. Agora só sobrou nós três. Tamo indo aí pra resgatar aí, mano. Mas naquela situação, tá ligado, velho? Eu tô achando que eu tô sonhando, velho. Que eu nunca andei de helicóptero assim. Ele tá aqui embaixo, tá? Tá subindo um bagulho aqui, cai de dentão. Onde você tá? Tá no mesmo lugar ainda? Ó, no lugar, irmão. Aqui é teu ó, chegou? Aquele outro lado ali, ó. Aí, isso. Do outro lado aí. Aí, ó. Cuidado, porra. Você não pode encostar aí, não, você sabe, né? Cuidado, seu arrombado. Você vai bater a traseira aí, cuidado. Cadê a caveira? Você vai cortar a cabeça do caveira aí. Certo. Vai cortar aqui, a cabeça, vem, sai daí, vai, porra. Você vai ter que subir no guarda-rei aí. Vem, você tem que ir mais um pouquinho pra cá. Rápido, caveira, porra. Vem, caveira. Não consigo. Vai um pouquinho pra esquerda, irmão. Aê, cara, aí é isso. Vai. É isso, porra. Porra, nem vi você entrar, mas é isso aí, vambora. Aí, Liminha, vai tomar enquadra aí, hein. Boa, Liminha, valeu aí, mano. Toma enquadra aí com nós. Tá, vai embora daqui, vamos pro aeroporto, isso, tem carro isso. Lá. Vamos embora pro aeroporto. Quer dizer, eu tô com uma roupa aqui, né? Acho que deve ter mais roupas ali. Vamos guardar meus bagulhos. Eu botei dentro do hélio, tô roupa, umas roupas, parece que você parece um taxista, mano. Vamos lá, vamos lá embaixo no aeroporto. Eu? Tem a roupa aí? Tem, botei tudo dentro do hélio aqui. Pera aí. Não tô roupa da favela, mano. Mano, melhor, vamos ficar andando por aqui mesmo. Você trouxe a roupa da favela, deixa quieto. Bom, faz o seguinte, pai, Vai lá na... Passa por cima da favela dos caras aqui, mano. Cadê? Ele até passou, hein? Aqui na frente ali. Ali. Eita porra, que isso? Alguém se jogou! Alguém se jogou, mano! O cabelo se jogou, mano. Ah, não, velho. Não, é mentira isso aí, mano. Que é aquilo ali, mano? Puta que pariu, mano. Você vai ter que deixar... Eu vou ter que ir lá pegar as paradas, mano. Não tem como descer aqui e depois subir isso aqui? De vidro? Ó, eu não vou pousar. Tá
caveira, caveira? Vou encostar. Mano, deu ruim aqui com a caveira, mano. Você tá brincando, mano. Que nossa, você... eu falei que isso aqui era um sonho, mano. Calma aí, eu não sei se tem pra subir depois, porra. Vai lá, garoto. Vai lá, eu confio em você, mano. Lá, você mano. É foda. Não encosta, não. Não posso encostar aqui porque é vida. Oxe, encosta não, encosta não, isso. Encosta não, encosta não, isso. Vai lá, garoto, pega as coisas lá. Meu amigo, que merda que deu, velho. Puta que merda. Mano, que porra foi essa, velho? Eu vou levantar um pouco mais, senão vai chamar de sim. Segura aí, segura aí. Vai um pouco aí, plana um pouco aí, plana um pouco. Tá, vai ficar de boa, vai ficar de boa. Ó, vários carros, não, pá, não, tem, carro, tem, uma, ó. Calma, vários carros, pá. Não, tem IF. Tem gente moto. Ali, mano. Vou ter que aproveitar isso aí, esses momentos, ó. Caramba, agora que eu vi o carro, velho. Tem que aproveitar esses momentos, ó. Tá lotado dentro da favela dos caras ali, do VK ali, mano. É mesmo? Tô pensando em até ir logo lá pegar esses caras logo, mano. Ah, pegar, é, possível, né? Que sabe. Tem lá na praia, não? Vamos ver aqui, mano. É que aparentemente o caveira tinha paraquedas. Vamos ver aqui, mano. Não deu pra ver de longe. Acho que foi por isso que ele se jogou. Consegui ressuscitar o mano aqui, mano. Tá bom. Você ressuscitou o cara. Você é médico? Eu vi ele pulando de paraquedas, seu arrombado. Eu vi ele pulando de paraquedas. Calma aí, pô. Não mete o louco. Eu vi ele pulando de paraquedas. Não mete o louco, não. Pulou de paraquedas, pô. Eu vi, caralho. Você acha que eu sou sucesso? Acreditava, seu amigo. Bora. Vem. Vai lá. Tamo indo. Fica aí, parado. Ah, só tô vendo. Ah, tá aí. Sobe. Um na frente, outro do outro lado. Vai, rápido. Eu não posso encostar, gente. Do outro lado, mula. Vem, do outro lado. Meu Deus, mano. Da mulher ele só quebrou tudo, mano. Aí. Vai embora. Caralho, mano. Não vai nada da porra. Pô, mano, você fala. Por que você não falou que você tava com a porra do. Do paraquedas, mano? Você tá metendo louco, hein? Favela, pô. Vamos favela. Fala no rádio, que não dá pra entender porra nenhuma. Só pro inferno que eu não queria conhecer, velho. Vai pra qualquer lugar. Mas dá uma pairada. Vai passando pra ver se tem polícia em volta. Aproveitar lá na praia, não? Já que olhou outra, já? Não, só aquela ali que a gente tá interessado. Aí. Tinha não, irmão. Foi bem tranquilo. Ó, vou falar pra vocês uma parada aqui. A gente fez um bolão e todo mundo acertou, mano. Hein? Todo mundo falou que todo mundo ia voltar vivo, velho. Exatamente. Então aí, falar pra vocês aí mesmo. Que. Falar pra vocês que todo mundo aumento. Confiou em vocês aí, mano, tá ligado? O próximo salário vai ter aumento. É. Vai ter aumento. Próximo salário não é 500 k passado, hein? Próximo salário? Ah, pode ser, mano. Mas se chegar 10 milhão aqui na conta, ou que não? Ó, tá com quanto? Não, se chegar 10 milhão na conta da favela. Você já tem 10 aí já. Chegar 10 milhão na conta da favela é meio milhão, pô. Cara. Vou roubar 5 bancos central só hoje. Boa. Todo mundo confiou nos caras que ia voltar inteiro, todo mundo voltou inteiro, é isso aí. Tá vendo? Valeu a confiança aí, quebrado. É isso aí. O Caveira tá com as marcas de sangue ali, mas tá de boa, pô. Não, é que isso aí é porque na hora do pouso doido. Lá, que ele comeu no campo de futebol, mano, deve ter arranhado no vidro que tem lá. Aquele ali é o mamador que tá chegando ali, da moto? De bermuda branca ali. Pode crer, é burro, hein, mano, ó. E aí. Valeu. Boa, irmão, tranquilo? Caveira tá por aí, mano? Espera aí, mano, os caras vão aparecer daqui a pouco. Oi, esquisito. Ele mandou mensagem. Cheguei pra me falar uma parada. Calma aí. Eita porra! A arma já tava já no gatilho já. Fala. Tem uma parada boa pra ti aqui, irmão. Que parada? Você vai gostar, calma. Vou gostar do quê, cara? Pra vender, você que é o cara do dinheiro. Caralho! Aí sim! Quanto? Ah, 300, só que tá sem bala. Ah, isso tá metendo louco, porra. Pagar 300 na parada sem bala, mano. Bala você consegue. 100, é 100 mil, velho, pegar 150 balas disso aí, velho. 100 mil. É, mano, os caras. Sem bala, porra, tá louco? Tu quer camarada aí, fechamento, tá ligado? Quanto? O máximo que eu consigo fazer pra você aí, velho, 280, velho. 280 parada sem bala, irmão. Os caras chegam aqui com 300, vem com 150, mano. Você tá matando coxa, irmão. Mas os caras vêm aqui, mano, e oferecem por 300 com 200 balas, velho. Aí é foda. Aí eu tô te falando, você tá querendo passar a pena ou só arrombado? Tô na mandioca, calma aí, esquisito. Tem que ver essa porra aí. Ô, velho, eu tô com a M4 sem bala, será que dá pra fazer conta aqui com esses trouxas aqui? Entendi. Diz ele que 300 mil é com 200 balas. É, e tá errado? É 200. A AK tá quanto? É 200, tio. Então 230, pra não... porque M4 é mais rara de achar, tá ligado? Querendo ou não. Tá metendo louco, hein, mano.
250, mano. 230 eu ouvi, mano. Não, eu tô falando que eu ia ver, mas os caras falaram 250. Que ia ver. Vamos ver ali então, calma aí. Chega aí. Não sei se vale não, não sei se vale 250 isso aí, velho. Sem munição, mano, pelo menos 240 acho que eu pago, velho. Não, 240 na fecha aqui agora, cheguei então. Véio. 240? Demorou, passa aí. Ixi, caralho, tá mandando beijo aí, porra. Não, caralho. Tá metendo louco, hein, velho. Passa aí logo, caralho. Tira aí, mano. Conta de Amsterdã. Tira onde? Não foi na favela, não. Não foi na favela, não foi. 417 aí, conta descartável pra tu, porque tu é pilantra. Uma conta descartável, já tem sua conta, já tá registrada aqui. 417? Não, é outra conta, porque... Uhum. 417, alguém tá precisando lavar alguma coisa aí? Chegou? É o quê? Pode crer, aí, pode... E a Glock lá, conseguiu arrumar munição? Porra nenhuma, tá guardado ninguém, lá. Ninguém precisa não, né? Tá com dois M4 lá, só que... Caveira, tá ver se os caras vêm de perto. Entendi. Seu chefe, ele tem que conversar com ele, parado, hein? E as AK lá que você me falou pra mim lá? Que AK? As duas AK do dia lá da invasão lá da rua. Tem que ver quem foi que pegou, pô. Então, você falou que era pra vir cá pegar ela. Esperar a caveira aparecer aí, a parada. Esse daí tá aí, pegou aí, quem? Alguém, cadê? Guarda lá. Esperar a caveira aí, que ele tá no tribunal aí de justiça aí. Viatura na favela. Ele e um monte de gente. Viatura onde? Eu escutei barulho de viatura em cima da favela. Tá de boa. Tá querendo o quê? Tá só falar com ele só? Eu saí do rádio. Então, mano, falei mensagem da favela. Eu saí do rádio. Porque eu tava pela cidade, tá ligado? Ah, já até sei. Eu tenho que esperar ele aparecer aí, mano. Deixa eu ver se ele vai demorar muito, velho. Então, chegou ao ouvido aí que você já tá sabendo de algumas coisas aí já, né? De... Ah, mano. Daquela fita lá do hospital, mano? É, também, mas já sabia de umas paradas aí antes, velho. Mano, sabia. Falar pra tu que sabia, velho. Só que... Tô ligado. Tipo, não, foi o que eu falei com a caveira. Né? Falei, ó. Ele já sabia, não aconteceu nada, tá safe, tá ligado? Rapaziada. Pô, não tem nada, né? Foi... A minha rapaziada aí andando com a sua, né, mano? Nossa. Foram conversando aí. Entendi. Um mano seu falou, acabou soltando aí, tá ligado? Pra um... Do nada, tava conversando, mano, e falou o seguinte, velho. Que o. Que Deus o tem aí, o Koning, tá ligado? Que infelizmente morreu aí. Entendi. É. Ele tava conversando, eu acho que com um Snyder aí, de vocês, não sei. Tô ligado. Dentro do carro. Ele tava trocando ideia, pô, vocês têm grana pra caralho, são ricos e tal. Aí o Snyder falou, é, o patrão é o dono lá da Bola Gato, mano. Ah, caralho. Aí deixa um pouquinho de boca aberta só, né? É, pô. Aí tá é o seguinte, aí pare. É só que assim, mano, tu tem seus corre, eu tenho o meu, eu não tenho nada. Exatamente, a ver com isso, exato. Aí faz nossa... Mas foda é que, porra, esse boca aberta aí, vai que ele mete louco, bota de novo, velho. Pula pra outra pessoa, então, que não deve. É, o BO é ele abrir a boca pra um policial aí, pra alguma porra dessa aí, fodeu, né? Entendi. Então foi o Snyder, né, pro bocão. Foi, mano, foi ele aí que soltou aí pro que Deus o tem aí, o Koning aí, mano. Pode crer, pode pra melhor. Não, tá querendo só trocar ideia, mano. Não sei de nada, tá ligado? Não, tá de boa, pô. É que eu falei caveira, mano, os caras já sabem. E aparentemente há um tempo já, né? Ah, mano, aí... tem um tempinho, viu? Então, ainda deu porra nenhuma, deixa quieto. Não, tá parada é que... Não... O parada é ser se vazar, entendeu? Que se eu te ver, assim, lá no seu trampo lá, eu nem te conheço, viu? Mas tô nem... ligado. Tá ligado? Mas nem... Não, pá, sim. Pode crer, mas... não, tá tranquilo isso aí, tá então. Tranquilo. Mas aí eu tava mesmo só querendo saber como que você sabia, tá ligado? Como você falou que o cara abriu a boca lá, né? É, foi isso. É, isso aí a gente vai ter que conversar. Já tem que conversar ali pra saber o que vai fazer, tá ligado? Não, mas tá tranquilo. Não, mas quanto isso aí tá tranquilo, o negócio é o cara mesmo que abre o bocão. É, foda. Pode crer. Acho que é isso aí mesmo, o Caveiro tá querendo falar com você, mano. Que eu pedi, né, beleza, você vir aqui. Beleza. Tá de boa. Os caras também já ajudou nós aí também ontem, acho que ontem aí. Foi, rapaziada, me falou aí, mano, quando precisar, sim, então. Tô de boa, tô de boa. Quando você chama, acha bom, mano. É foda, é, tô ligado, mas quem não gosta também é os caras aí, né, que quebra nós também. É, tô ligado, né. Ah, tá de boa, mas demorou então, mano, valeu aí. Qual coisa você chamar, mano. De boa. Valeu aí, rapaziada, tamo junto. Falou. É, que isso aí, pô? Vocês tão pegando na parada do outro, velho? Isso, sai fora, velho. Caralho, velho. Tô com a coceira aqui. Tá com a coceira aí, é lógico, pô. O pessoal fica aí, passando toda hora aí, velho. É. Aí coça mesmo, né, mano? Tá metendo o louco, porra. Tá de boa então, cara. Já resolvemos com o cara ali, mano. Então descobrimos que quem falou foi o Snyder. Olha aí, Snyder boca aberta. Eu ainda não vou falar pra ninguém, tá ligado? Que foi o Snyder. Eu vou ainda ver que tipo de RP eu vou fazer com ele, tá ligado? Calma, fica na boa aí, mano. O que é? Eu tô esperando o dia. Você me farpou. Farpei o quê? Que você não sabe correr?
mano. Vamos fazer o seguinte então, a gente pega uma moto, vamos fazer um circuito dentro da favela aqui, mano. Dentro da favela. Pô, vai o carro. Ué, pega aí, mano. Pegar duas XT aí, mano. A gente sobe por aqui, passa pelas vielas, desce a outra escadinha e volta aqui, mano. Vambora. Ué, mas não tem outra XT, velho. Ah, tem duas tags, não tem não. Ei, velho. Como é que tá as apostas aí? Como é que tá as apostas dessa corrida aqui? Não, as apostas aí é que temos oferta aqui, patrão. Tá entendendo? Demorou. Pai já desistiu. Pai desistiu aqui, eu acho. Não, deixa eu ver. Calma, calma. No já, hein, corrida. Calma. Calma aí que eu tô posicionando as câmeras. Posicionado também é calma, calma. Calma, apressado, caralho. Deixa os caras lá, ele tá se posicionando, mano. Tá bom, desculpa. Calma. Vai, tio, vai, mano. Quero ganhar logo isso aqui, mano. Pode ir. Ah, me dá não, calma. Porra, que câmera é essa, mano? Vai logo, velho. Ah, um cara caiu ali. Eu tô vendo caindo aí, mano. Boa, pode ir. Tá pra caralho, já viu que eu tô de colete. Calma, deixa eu dar pra subir essa porcaria aí logo. Vamos lá, no 3, hein, mano. 1, 2, 3. Ave Maria, filho. Vambora, vambora, tio. Essa é a corrida, mano. Tinha que ver aqui, nossa, mano. Ah, esquece, velho. Esquece o quê? Esquece o quê? Que toque, eu tô de boa, mano. Eu tô tranquilo. Já tava vendo um choro, hein? Já tava vendo um choro, tio. Eu tô tranquilão. Meu Deus do céu, velho, a moto quebrou. Puta que pariu, a moto quebrou, mano. Era pra ter apostado no patrão. Meu Deus! Meu Deus, eu tenho que chegar até o final pra essa moto. Caralho, você não apostou? Nossa, patrão. Nossa. Não, vou ganhar. Ih, ganhei com a moto quebrada. Aê, pai. Boa. Que isso, mano? Tá porra, velho. Cara, o cara morou ali, velho. Boa, pai. Boa. Caralho, mano. O cara bateu aqui, mano. Valeu, cadê as apostas aí? Quanto que eu ganhei? Porcentagem? Então, você ganhou, ganhou 100 mil, tá ligado? Mas, ó, aposta aí. 100 mil? De 50, cara. Mentira. Quase ele foi de carro. E tem a parte minha também. Cadê, né? Cadê, pai? Cadê o milhão que você falou que ia passar? 20 mil, 30 mil. Ué, não foi meio milhão, não? Pode crer, velho. É isso aí. É, pai, melhor ficar no carro mesmo, hein, pai. É, pai, na moto ali. Vamos no carro depois. Não, mas carro não tem espaço aqui, caralho. Não, mas tem faz porra. Na pista, pai. Não, mas na pista tem que ser no lugar, pô. Que você não pode ser pego, cara. A gente vai lá no norte, lá, sei lá. Vamos ver um lugar maneiro aí um dia, calma. Deixa eu marcar, vai marcar. Vamos marcar um local. Tem pista acima o caralho, tem não, nada ali não. Ele é reto, velho. Tem não, meu tá campo maluco. Ali, né, velho? Lá no meu campo lá tem um lugar bom, acho. Tem uma pista ali, tem umas curvas. Dá uma olhada só aí. Aí, vai, aí, ó. Eita, porra. Ih, caralho, tá fedendo, pô. Calma, pô. Tá fedendo, caralho. Eu só ganho no tribunal. A música é maneira, velho. Mas não ganhou, não, viu? Eu perco até no tribunal. Aí, caralho, musicão, velho. Completa eu, só aqui, ó. Eu perco no tribunal. Fala aí, irmão, tranquilo? De boa, pô. Tranquilo. É que você não sabe muito encaixar, você quer que eu encaixe pra você, mano? É, sempre bom, quiser ajudar, hein? Pode crer, deixa eu encaixar pra você aqui então, pô. Calma aí. Deixa eu ir. Pode ir, pode? Cuidado com o martelo aí, viu? Cuidado pode com o martelo. Pode crer. Ó, cuidado com essa. Caiu, esse capacete você pegou o quê? No PUBG, mano? Caralho, tá de capa 3, porra. Tá de capa 3, caralho. Aí sim. É, que é de solda, hein. Aê, caralho. Encaixei, soldei aí. Esse carro aí é de quem, irmão? Ô, deixa eu te perguntar. Esse trouxa aqui, ó. É, dele aí, pode crer. Deixa eu te perguntar. Falaram que tem como agora dar uma blindada no carro, é verdade? Pra trouxa não, mas, né, se quiser. Pode crer. Então, tira o pessoal daqui de dentro aqui, só blinda o meu ali. Ah, tá pra você que é gente boa aí, gente fina. Fica 2 milhão aí pra blindar. Falou, irmão. Valeu. Valeu. Porra, 2 milhão. Tá me tirando, caralho. Vou pagar 2 milhão? Você tá ficando doido, tio? 240 mil. Mas e essa blindagem? Blinda mesmo ou tá metendo louco? É, eu vou comprar e vou fazer o teste aí. Não sei, quero bicho. Eu não dou o teste 100% não. É, mano? Você vai blindar a parada como, mano? Acho que dá tá resistente. No chassi só, viu? Entendi. Mas dá uma melhorada mesmo? Tipo...
No chassi, você tá metendo né, louco aí, que é blindagem. Vidro, nunca mexe, testei, não, viu? Vidro, pode crer, né? Isso. No vidro, porra. Nunca. Ninguém nunca testou e me falou o resultado. Faz 119 mil aí, mano. Só tenho isso de dinheiro. Não. 200 mil pra mim, não tem conversa. Caralho. Vende esse carro feio pra caralho. Não, faz o seguinte então. Blinda o carro do cara aí, mas se ele falar que é bom mesmo, eu faço. Beleza. Vamos ver, vai lá. Esse trouxa faz o teste primeiro, mano. Exato, vai lá, tio. Esse trouxa do caralho, mano. É porque encostar no meu carro é foda, meu carro é muito sinistro, velho. Vai ficar difícil, velho. Se entrar no meu carro, já sabe. Você tá tendo movimento com a polícia aí, patrão? Caraca. Deixa eu falar com a polícia aqui, mano. O cara tá subindo em cima do meu carro, então, doutor, o cara acabou de sair daqui, não sei se você passou por um Lancer preto. Ah, sim, a gente viu ele lá. O cara ficou em cima do meu carro ali, sambando ali, ó. Pergunta até o mecânico ali, ó. É, eu vi. O cara ficou em cima do meu carro, dançando em cima, mas o que eu vou fazer? Eu só tô sozinho aqui, pô. Sim, mas você sabe se ele tava com a agulhista, não, tipo? Eu não sei, ô mecânico. Que isso? O cara tava, meu carro tava aqui, os caras dançando em cima. Eu vi eles mexendo na sua porta ali só. Também, pô. Eu vi eles mexendo na porta só. Exatamente, o lance é preto, aquele que o lance acabou de sair, né? É, a gente passou por ele ali na esquina. Então, eles entraram no carro e foram pra lá, doutor. Aí vocês devem ter visto eles. Eles saíram aqui, ó. Então, por isso que eu já chamei, entendeu? Pode até ser, né? O cara em cima do meu carro, tá abrindo uma porta, eu vou fazer o quê? Ô, patrão, tem dois caras aqui. Os caras da favela que eu aguentei mesmo, tio. Tem placa, algum motivo ou não? Nossa, placa, você tá falando? Finalzinho da placa ali. Pior que eu não cheguei a ver, doutor. Porque, tipo assim, eles entrou no lance e meteu o pé. Eu nem sabia que tinha vindo com o lance. Porque final de placa ajuda, né? Eu sei. É porque eles entrou no carro e já foi rápido, né? Eu nem pensei nisso. Parece eles. Cadê? Já tá coisando meu carro, mano? Não, tô esperando você pagar. Que isso, velho? Tudo no meu carro aí, caralho. Não era aquele não? Tá certo, acho que é não, tá, doutor. Não é, tá certo, não, viu? Valeu. Valeu, doutor. Muito obrigado. Tá parecido com aquele, mas o outro acho que tava mais preto. Aí, atende cara. O lance aí, não, mecânico. Deixa eu ver aqui. Pô, tem que te pagar mesmo, né, velho? Não, tem não. Pô, e a blindagem? Já fez ou ainda não? Ainda não, tô esperando se mandar. Puta que pariu, velho. Mano, que trouxa da porra. Ô, irmão, só tu que é 140, é isso? 240. Porra, você é ladrão, hein? Ei, tu pessoal derrubou o cara ali, ó. Eu. Se você sumir com esse lance daí, mano. É, só eu. Eu vou gerir, só que o gerente. Sobe em cima do meu carro de novo que eu vou dar um tiro. Meu Deus, o policial matou o cara meio atropelado, velho. Ixi, caralho. Quartelinha aqui 100% vai deixar... Vai blindar a roda também, irmão? Vai amassar o carro? Vai blindar a roda ou só a lataria? Só a lataria. Pode crer. Só com o olho mesmo que você faz as paradas, né? Não, você não tá vendo que eu peguei a caixa e tô terminando de martelar aqui, não? Você tá martelando pra caralho, pô. Tá até que você tá trabalhando. É verdade. Tô martelando aqui, você não viu, né? Tá, tô vendo, pô. Tá pra caralho, pô. Sem conversinha aí, faz essa parada direito aí, mano. Eu não. Se quiser não fazer, eu não faço. O carro não é meu, que se lasque, filho. Boa. Ah, deixa só te lembrar, cuidado da abrir a porta, hein. Ué. Se caso ela cair, não fui eu, não. Né, você não, caramba, você que mexeu. Não mexi nada, não, filho. Blinda tudo aí, tio, blinda tudo. Vai queimar o olho aí. Eu tô de óculos pra quê? Olha aí o cabelo azul, não, que você... Ah, sim. Não refere-se ao nome, qual o julgamento da pessoa, que é a identidade visual da parada. Quanto que tá um carro desse? O olho é teu, então. Cara, esse carro aí eu vendo pra você agora, mas tá blindado, 42 milhões. Calma, João. Tá, porra, mano. Tem um cara todo de preto aqui, ó, com capacete, e falou que... Então, guys, vou dar um cortezinho aqui e já volto com o meu. Eu dei uma mexidinha no freio aí, quiser ir na reta testar o carro. Tem um poste aqui no 10 mil, mano. Ô, você não meteu louco no freio do meu carro, não, né? É um poste bacana aqui no 10 mil. Deixa eu ver o que esse cara fez. Eu podia ter cortado o freio. Não, imagina. Olha lá, hein, mano. Eu sei onde que você mora, seu trouxa. Vai, mete o louco. Deixa eu ver como é que ficou meu carro, mano. O carro ficou bom, o carro ficou, pô, o que o policial tá querendo, mano? Fala, doutor! Ô, senhor, você avistou um indivíduo aí que bateu os outros caras? Sim, eu senhor falo pros senhores. Tá chamado lá pra gente? Sim, senhor. Valeu, viu, desculpa. Valeu. Ah, pra cá do caralho, seu trouxa. Eu chamei pra fazer cara hora com sua cara. Metendo louco, tio.
Ah, eram os caras da favela, eu sabia que não ia pegar eles. Rapaz, vou falar pra nada pra vocês não, mas tem quatro viaturas atrás de tudo. Você que sambou em cima do meu carro, a polícia tá toda atrás de você, mano. Caralho, tá tendo muita bala aqui. Perto do motoclube, tá tendo tiro? É. Eu vou dar uma passada de blindadão que aí eu tô agora. É o seguinte, aí, patrão, se a polícia vir no arbate trocada, tá ligado? Exato. Vai na frente do balagato lá, patrão. Aí você troca a bala de AK pela de M4, a gente tá precisando. É isso. É, patrão, tem dois trouxas aqui, tá ligado? Dá uma olhada nesses caras aqui, mano. Ué, ficar dando uma olhada, sou o quê, porra, agora? Tipo assim, né, mano? Acho que tu conhece os caras, mano. Os vídeos das antigas aí voltaram, do. É tipo assim, é bem das antigas mesmo. Tipo assim. Antigaça, velho. Um tem cara de viado e o outro tem um cara de trouxa, tá ligado? Caralho! Então é todo mundo, pô. Você descreveu todo mundo que era antigo. Não, mas esse aqui, esses dois ali é específico, tá ligado? Demorou. Só vou ver essa parada dos tiros aí, vou dar uma colada aí só pra ver quem é. Quanto agora, ah, é. Escobata, ele chamando aqui no bairro. Se eu for à toa, o baralho fica doido. É o motoclube, com o motoclube já zaralhando aqui, mano. É eles. É eles mesmo, mano. Deixa eles meter o louco. Aqui na favela lá, pô. Tinha uns caras lá. Meteram pipoco no carro aqui, ó. Tem um carrão aqui em cima que eles meteram pipoco, velho. E o carro acho que tá aberto, velho. Eles estão azaralhando tudo aqui, mano. Eu já tô olhando, já tô fitando eles, mano. Deixa eles só meter o louco aqui. Meu carro tá blindado, tio. Eu acho que eles tomaram o local ali de novo do motoclube, mano. Esse pipoco. E chegou um carrão lá agora também, mano. Tem que ver isso aí, hein, cuidado. Quê? Já acertou? Como é que é? É o motoclube, cara. Fala aí, pai. Vamos ver quem é esses dois idiotas aqui, mano. Que tava querendo falar comigo. Ah. Fala mesmo, patrão. Fala. E boa, tá... mano. Então, a gente veio passar a visão pra você dar um bagulho que aconteceu aí. O que que aconteceu? Pelo motivo que a gente tava sumido, tá ligado? Eu não sei se você lembra aí, não tá lembrando da nossa cara aí. Não sei, cara de idiota da porra. Esse aqui é quem? Tá... É eu, patrão, não lembra de mim, não. Tô lembrando, é porque tem uma cara de palhaço da porra. Não, que isso, que isso. Entendi. A gente tava de boa lá na praça, né? A gente tava de boa lá. Tava eu, meu mano jamaicano aqui. Nossa, não vou falar nada, não. Calma aí, antes de você falar, mano. Você me deu um M4 e 180 balas de AK, mano. Você é idiota? Sério? Puta que pariu, velho. Caralho, prima, tá tudo errado, mano. Vê essa porra direito, caralho. Ah, e aí? O que que vocês sumiram, essa porra? Daí aconteceu o seguinte, velho. A gente foi sequestrado, tá ligado? Foi sequestrado eu, ele e mais um outro mano aí que ele acabou indo embora. Tô ligado. Ah, nisso, entendeu, patrão? Cara. Acho que você lembra dele, o baiano. Porra, você vai corromper, eu vou dar um retão, caralho. Caralho. Pô, que isso? Fala. Daí foi sequestrado eu, ele, mais um nosso primo aí, que era o Red Bull, ele também era da família aqui. Sei. Só que aconteceu o seguinte, a gente foi sequestrado, a única coisa que a gente lembra é que os caras estavam numa van, que a gente nem sabe onde é que ajudou pra caralho, então, né? Acabou que o Snyder também foi sequestrado, só que ele conseguiu dar uma brecha lá e soltou nós, tá ligado? A gente veio correndo, veio saiu do meio de uma mata lá. Ele foi sequestrado, velho. Eu nem acreditei, nós tava lá, tava eu e o mano aqui. Porque o baiano lá, que foi sequestrado junto com Vocês nós, tá com ele. Tá com uma cara de civil nessa porra, hein? Tá metendo louco, hein, mano? Não. Aí o baiano lá, pô, o baiano morreu, velho. Os safados lá mataram ele. Caralho, você tá com o maior papo errado, vocês, hein, mano? Foi sequestrado em três, aí soltou dois, um do nada sumiu, não falou lá o que aconteceu com o cara. Não, pô, o único que sumiu foi o baiano, que mataram ele, né, pô. Ah, mas não falou isso, tô entendendo, Eu falei, entendendo. Pô, eu falei que ele foi morto, só deixaram eu e o Alves, pô. Acho que eles queriam. E por que que deixou? Porque você virou informante da polícia, caralho? Não era polícia. Não era a polícia. Então, como é que você vai saber? A gente tá achando que esses caras tá querendo matar todo mundo daqui, tá ligado? Porque primeiro foi eu, foi ele. Aí depois o Red Bull, sequestraram o Snyder e daqui a pouco vai ser o resto aqui. É isso que nós tá achando, tá ligado? Sei lá, hein, mano. Vou ver essa porra aí, hein, tio.
Tem cara de civil da porra agora, do nada, velho. Que isso, ah, que não, isso não, meu patrão. Pode crer, pode crer. Cadê minhas balas, mano? Cadê esse trouxa com as minhas balas, velho? Caralho. Cadê minhas balas, sua mula? É do Dogão, é do Dogão. Tem no baú não, velho. Do do baiano, ah, tem o jeito, hein, sim, mano. Certeza que não, no baú não tem não. Então traz um AK, né, pô, vou ficar sem arma. Vocês são uns ladrões de meia tigela, hein, mano. Pegou o carro, não? Toda vez que a gente vai pegar o carro, a polícia some. Tem uma moto ali, vocês viram, né? É, uma outra oportunidade também. É, mas eu vi ali, essa moto tá quebrada. E cadê o carro, mano, que tava aqui? Tá ali atrás, hein. Pode crer, pode crer. Vai tentar pegar a moto? Caralho. Pegou, pegou a moto? Pegamos. Você vai passar perto do motoclube com ela, porra? Não, vambora. O motoclube caiu todo, patrão. Os caras trocou tiro agora aí. Sério? Trocaram tiro aqui agora? Trocaram, hoje. Trocaram. Clube, a gente só veio pra pegar a moto. Eita, porra. Vai lá e pega o carro de todo mundo essa porra. Bom, nós já vamos passar. O que tá achando aí, Pepe Patronato? Ih, caiu mesmo os caras aqui, mano. Quando acabou, né? Pegou as motos, os carros tudo. Tá cheio, ó. Tá, porra, tá cheio de carro aqui, mano. Duro, tá ligado? Tá pegando padadinha no pano, né? Você espera os caras trocar tiro e pegar tudo dos caras. Não, eles deixaram, deram padadinha, beleza. Exatamente, mano. Cuidado que tem alguém olhando, cara. Vai pegando. Tem um lance lá, tá clonado? Dele, né? Dele, do lance. É dos dois, é dos dois. Essa motinha, se eu não me engano, vai dar uns 50 pau, velho. Vai, né? É por aí mesmo. É por aí mesmo, será? Por aí, por aí. É 40 ou 30, mano. As outras deu nem. É, ou 20 ou 10, mano. Se alguma coisa vai dar. É, ou 5 ou 0, né? O ponto é de fazer uma tripla da conta. É de azul, é torquia de azul? Não, não, né? Eu não. Ah, tá, beleza. Quando vem um cara de azul, mete bala, pô. Fala, tem um pouco. Isso é pra atropelar, né? É pra atropelar. Exato. Vamos dar uma olhada ali, ô carro, lancezinho. Eu vou passar ali de novo no local ali pra ver como é que tá a sua trocação. Pode crer. Só pra ver se tem algum mano, carro tem ali sobrando. Tem mais alguém na favela aí, mano? Ah, acho que não. Ó, tá passando um carro a mil aí, hein? Tô sozinho. Que é? Tô sozinho na favela. Ué, você não consegue tomar conta sozinho, não? Não, consigo, mas o negócio é que tem muita gente aqui, velho. Tem muita gente. Cadê tu, patrão? Cadê tu? Eu já tô aqui no local já, pô. Perto dos caras que caiu. Tornei. Mas quem ganhou aqui? Todo mundo caiu junto? Aí nós tá esperando, os caras veio e deu a moto, as motos. Caras novos, mesma merda, né? Todos caem. Pois é. Ah, que tá quanto, mano? Pô, só tem aquele carro quebrado, mano. Acabei de ver uma moto e um táxi, mano. Acabei de ver uma moto e um táxi. Aí, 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 você vai passar aí agora na frente, tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Tô vendo, tô vendo. Cadê a. Ah. A moto ali, aquela moto. Tem a moto do motoclube. Alguém tem arma aí, pá. Ó, oh, moto do motoclube ali, táxi também, moto, mano. Os caras fugiu, acho, velho. Só que tá quebrado, meu Deus, de um. Dá pra consertar, pega lá, acho que dá uma grana aquilo ali, mano. Vai lá, vai lá, vai lá, pega lá. Eu vou olhar. Pega o que já para aí, vem comigo que eu vou pegar. Vou continuar rodeando aqui, ver se eu acho mais, calma. Cara, tá fazendo a limpa aqui, tá ligado? Vai. Roubando tudo, mano. Teve a trocação dos roxos e os caras, filho. Quero que se dane, velho. Não. Ninguém tá na favela aí, mano? Pai, vem por aqui, vai dar contenção aqui, pai. Ajuda o cara, ajuda o cara. Eu consigo ficar olhando pra te passar a fita, tá ligado, velho? Mas não consigo te proteger. Não, mas dá pra esperar, vou esperar. Vocês têm algo, vocês têm arma aí ou não? Mas eu acho que dá, mano. É só ir ali, pegar e meter o pet. É, porque eu tô com medo do cara tá dentro da casa, pô. Mas como é que ele vai ouvir, porra? Não, mas vai que ele sai na hora que eu tiver aqui. Qualquer ideia aí, ó. Ah, aí é porque é pra você morrer mesmo, é o destino. Ô, qualquer ideia aí, a gente tá saindo do norte aqui agora. Vem pra cá, vem pra cá. Aqui na. Tá ligado o lago? Ela tá indo nessa região que tá a moto pra roubar, tá ligado? Não, não, eu tô escondido com o carro. Cuidado, vocês dois ali, ela tá lá em cima, lá. Acabou de vir lá em cima. Chamou a polícia quando você foi abrir o carro? Meu amigo, mete o pé, mete o pé, eu vou falando, dando a calma. Vou te seguir, patrão, vou te seguir, patrão. Eu não, burro! Hã? Calma, vai me seguir, olha as ideias do outro. Calma, vou dar a calma, vai desmanchar, vou dar a calma, calma. A rota tá indo nessa direção aí, cuidado, hein, acabou de subir. Então quem for desmanchar com o pai lá, já vai lá e já pega o cara. Deixa eu tentar fugir, eu vou amanhã. Você vai meter mesmo, doutor? Isso. Só um matador, então. Tem algo de errado aí? Não, senhor. É você que tá cometendo assalto aqui na região, é? Ah, é, sim. Eu sou muito matador, doutor. Cuidado, hein. É bandido? É, acaba macho. Entendi. Mata com o dedo. Entendi. Essa moto é sua, filho? Sim, senhor. Tem a arma tá aí na moto? A peça tá na moto aí? Tem nada aí não, doutor. Não, qual que é o nome dessa moto? O produto?
Tá, tá no meu nome, doutor. Vê teu documento aí. Tá aí, doutor, tá aí, ó. Pode baixar a mão. Bora, matar. Toma aí. Puta que pariu, velho. Olha as ideias desses caras. Tonhão. Tonhão. Beleza, Tonhão, é o seguinte: tem um indivíduo aí com blusa de da Argentina XT, não sei se é preta. A gente tá te abordando por causa disso. O cara tá metendo o roubo aí, metendo o ganho. Caralho. XT e camisa argentina, então onde é que você é, pô? Depois você acabou de me descrever aí? Por isso que eu já cheguei já na violência. Ah, cara. Tá, não, mas eu não, doutor. É coincidência mesmo. Ah, eu nem arma tem. Deixa a gente dar uma olhada aí na moto pra ver. Pode se pode olhar, olha aí, olha aí. Você tem passagem, seu Tonhão? Não, não. Só parei lá pro fuga, mas não fui preso, não. Aí, perto do baú, caralho. Beleza, vai lá, Tonhão. Sorte, hein, Tonhão. Sorte o quê, doutor? Não, liga, mano. Não tem nada de errado, porra. Vai ter lá, sorte. Vai lá. Traz sempre, mano. Sempre. Cara, porca sua, caralho. Te ferrar, irmão. Não, uns coxa do caralho me abordou aqui, falou que recebeu denúncia que uma XT e um cara com a camisa argentina tava metendo um assalto, as ideias. Meteu louco, velho. Pô, tava na minha cara, falou que se eu não descer, você ia meter bala, as ideias, mano. Ô, Brian, já tô aqui desmanchando, viu? Já, boa, tô boa, esperando. Olha os moleques roubando, olha os moleques roubando. Olha lá, olha lá. Ih, subiu, subiu. Ih, tá quebrada, bicho burro da porra. Vai ter que consertar, mano. Eita porra! Os caras roubando, os caras roubando, os caras roubando. Ah, ladrãozinho de metigela da porra, ó, consertando. E o outro ali só fitando, ó. Já agachadinho, consertou a moto. Consertou a moto, subiu na moto e já era. GG lá. GG, levou a moto, foi embora, mano. Ih, ó, o cara do capacete aqui, ó. Tô fitando sua cara, seu trouxa, vai. Mete o louco, vai, seu motoclube trouxa do caralho. Cara, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Quinta-feira, é bem provável que não tenha vídeo, tá ligado? É bem provável que não tenha vídeo. Mas sexta a gente tá de volta, demorou? Então deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Valeu, falou. Mano, tô pensando em comprar esse McDonald's. O que vocês acham, mano? Tá ligado? Deixar ali só pra vender comida, mano. E eu ganhar uma grana em cima, botar uns caras ali, tá ligado? Porque o McDonald's fica vazio, mano. Olha isso aqui. Fica vazio, mano. Eu já fiquei olhando essa parada aqui uma vez, boa, vocês lembram? Painho. Olha aqui, ó. Fica vazio, mano. Eu queria comprar pra poder deixar aqui, ó. Pra botar os caras trabalhando aqui, ó. E o cara vem aqui e compra, tá ligado? Em vez de ficar ali na praça, tá ligado? Essas paradas. E aí tem entrega a domicílio, essas coisas tudo. Acho que eu vou fazer isso, hein, mano. Eu vou ver como é que eu faço pra comprar esse lugar aqui, velho. Tem uma grana, velho. É tipo uma filial, tá ligado? Acho que vai dar uma grana mesmo, velho, isso aqui, velho. Botar uns caras pra entregar, os caras dão o disco e comida. Deixa os caras roubando lá. O que vocês acham? Bota, tem disco e comida, o cara discar, tá ligado, velho? Os caras dão um disco barra iFood, aí chega lá, ele chega ali pra mim, né, na loja. Os caras pegam a motinha e vai entregar pro pessoal, mano. Eu acho que é uma parada maneira, um RP massa, velho. E tem, ficam os caras aqui vendendo, velho. Então ele já trabalha ali, de boa. O que vocês acham? Deixa nos comentários. Valeu, falou, até o próximo vídeo. E fui, seus bandidos trouxa, dedo cansado. Shadow to my life.